Amigo, mais um stand direto da Febrava 2023. Agora vamos entender um pouquinho mais sobre brasagem, ligas de adição para solda e assim por diante. Eu estou aqui de frente ao stand da Harry Soldas. Então vamos dar um pulinho aqui para verificar se alguém pode nos passar algumas informações. Boa tarde, tudo bom? Boa tarde. Eu sou o Jonathan. Tudo Jonathan, bem? Jonathan, tudo bom? Bem, Viana. Sou o Viana, já tranquilo, conhece? Tranquilo, é. Só olhei pra confirmar, porque eu falei, não acredito que ele tá aqui. tudo bem? Tudo bom? Será que tudo pode bem. Fazer um vídeo aí passando informações sobre o que a Harry Soldas trouxe aí claro, pra Febrava? Claro, e também, casa é sua. Precisa aprender um pouco mais sobre brasagem, né? Tranquilo, vamos lá. Se puder te ajudar, vamos tentar, né? Porque você é mestre, então vamos ver aqui. Eu se faço, eu puder ajudar. Eu faço uns cocô de pombo por aí. não acredito. Vamos lá, primeiro, né? O pessoal que é da refrigeração e climatização acha que vareta de solda é tudo igual, só tem solda prata e foscope. Mas eu vi que vocês são especializados não só em solda, mas também em brasagem, né? Exatamente. No espaço informação aí, que eu não vou nem saber perguntar para você. Então, toca posso, a ficha aí. Posso tocar a ficha? É. Como você disse, é muito comum no mercado, quem ainda utiliza solda prata para brasar aço com cobre ali, ainda tá bem. Porque muita gente usa, por exemplo, o foscoper para tudo. Só não usa para alumínio porque de fato não dá. Aí empelota tudo lá e não vai para frente. Deixa eu fazer até uma colocação também. Realmente é necessário utilizar a prata, principalmente em todo lugar de alta pressão, não é isso? Isso, a prata ela é contida nas ligas fosforosas quando você tem união de tubulações maiores de alta pressão. Porque é o que a gente chama de silfoscoper. Ele é um pouquinho mais caro realmente porque tem prata, né? Sim. Mas ele vai trazer uma maior ductilidade na junta. Então ela fica ali mais flexível. Quando você coloca pressão, contração, dilatação, ela vai suportar isso, essa vibração. O que não acontece com o foscoper. Aí o foscoper para tubulações menores. Show. Senão a gente vai ter o problema aí de perda de fluido refrigerante, vazamento, retorno. Isso daí dá um prejuízo? Dá, claro, dá um prejuízo. Financeiro e de tempo, né? O pessoal mais da área de refrigeração comercial, eles já chegam na loja e pedem o da Harry's. Por quê? O da Harry's, a vareta, ela vem gravada com um percentual de prata. Então tem origem, garantia ali, e ele não vai ter dor de cabeça depois nem prejuízo. Show de bola. A Harry's trouxe aqui e deixou disponível aqui um laboratório onde vocês fizeram demonstrações, foi isso? Exatamente. Entra aqui comigo. Pronto, aqui tá demonstrando o quê? Uma brasagem. Aqui a gente tava demonstrando, né, uma brasagem, na verdade o fluxo, né? O fluxo da Harry's, ele é de fato um fluxo mais pastoso. Então você vê, eu passei aqui faz uns 5, 10 minutos e o fluxo ele está no mesmo lugar. Quando você usa fluxo por aí, às vezes costuma escorrer? Escorrer. E aí? Não desoxida aí, direito, né? Não. Ainda fica algum poros na hora da brasagem que você não entende como é que ficou vazando. Se eu soldei tão bem, e aí encheu de solda. Encheu de solda. E o poro ele faz o quê? Vazamento. Né, depois. Agora, seguinte, para que serve o fluxo, ele serve para quê na tubulação? Tá, o fluxo ele é necessário, extremamente necessário quando você vai usar solda prata. Então sempre que for solda prata é necessário o fluxo, ponto. Muitas vezes nós utilizamos também na brasagem com o silfoscoper para melhorar a penetração, tá Uma bom? Uma outra dúvida, e esse negócio aí de quando ela tá um pouquinho dura, colocar água nela, pode isso? Geralmente a gente indica colocar água destilada, Sim. mas se você colocar um pouco de água e fizer a homogeneização, você vai conseguir usar ele de boa. Não tem problema, não precisa jogar fora, só não deixa ele empedrar daquele jeito e principalmente, Viana, o problema não é a água, o problema é a sujeira, Sim. porque o fluxo ele remove óxidos metálicos e não sujeira. Muita gente fala que o fluxo faz o quê? Limpa. Você já ouviu isso daí? Sim. Por que você usa o fluxo? Para limpar. Esquece. Você tem que limpar o tubo antes. O fluxo vai desoxidar. Então a limpeza é o primeiro segredo para uma boa brasagem. Ponto. É fundamental. É igual a água é para o ser humano. Fundamental. Agora, essa parte da brasagem, deixa que eu mostre no meu canal lá do YouTube. Vamos mostrar aí ferramentas também? Quer mostrar ferramentas? Isso aqui, pessoal. Tranquilo. Você aprende lá no meu canal do YouTube, Viana Manutenção. Na verdade, aqui eu vou deixar links para vocês acessarem alguns vídeos sobre brasagem. Não sou um especialista, mas dou as minhas tacadinhas lá na solda. A brasagem faz parte do dia a dia, né, Viana? Muito seguro, precisa ser. Eu vi várias ferramentas que eu não sabia que existiam. Por exemplo, a caneta, né? Para maçarico, óxido acetileno. Exatamente.
A Harris trabalha também com a parte de oxicombustível. Então são os reguladores, os maçaricos, todas essas soluções para o dia a dia e também para a parte industrial. O que a gente sempre quer levar é qualidade aí para o refrigerista, Viana. E aí muitas vezes trabalha com um maçarico mais pesado, mais robusto. Esse maçarico, por exemplo, é o estado da arte da Harris. É um desenvolvimento nosso, então ele acaba tendo aí opção, né, de regulagem, uma válvula on-off. Sempre lembrando, pessoal, aí, gente, segurança em primeiro lugar, né, Viana? Isso aí. Então aqui estão as válvulas corta-fogo, né? Exatamente, exatamente. Bem. E o legal dele é o quê? Às vezes você vai fazer uma brasagem de alumínio com alumínio e outra hora um tubo de 2 polegadas de cobre. A versatilidade, você só troca o bico, coloca um bico maior, um chuveirinho ou um bico pontual e mostra, você consegue trabalhar. Mostra esse chuveirinho aí. Mostra, vem aqui, ó. Ó, pessoal, esse aqui. Ele tá falando do bico, esse aqui é a caneta. E você também tem a condição de trocar o bico, mesmo no oxiacetileno que você já utiliza aí, a sua caneta, né? Isso aí. Muito problema acontece porque os profissionais acabam utilizando o bico inadequado para a tubulação. Exato. Aí sofre. Sofre. Estão utilizando, por exemplo, um bico aí, número 6 para querer fazer brasagem, um tubo de 1/8. Ele vai ficar ali, ó, um tempão. E outra, cansa também, né? Cansa. Porque você fica ali distribuindo o calor que é necessário para a brasagem. E um calor com um bico muito fino, concentrado num ponto só. E aí, com o risco de chegar muito próximo, furar o tubo. Fura o tubo. Ou então dá solda fria, porque não distribuiu no tubo inteiro. Então é assim, né? A vida do refrigerista é, se ficar, o bicho pega. E se correr, o bicho come. Então é isso. Olha daí. Só olha esse bico. Chuveirinho. Hã? Isso aqui é para tubulações de maior diâmetro. Qual é o número desse aqui? Esse daqui é o bico 3H. Geralmente a indústria que faz aquelas máquinas, os racks, acabam utilizando esse bico. Olha aqui dentro. Conseguindo mostrar? É. Chuveirinho aqui. Então ele vai ter uma chama mais aberta justamente para tubulações. Exato. De maiores capacidades, mantendo o quê? Um aquecimento em toda a área do tubo e assim você tendo uma facilidade na hora de fazer uma brasagem. Faz esse chuveirinho aqui. Esse é show de bola. E o que acontece? Você não precisa trocar, né, Viana? Toda aquela extensão, o custo também é menor, entendeu? Você fica com mais versatilidade. Show. O que, pode mostrar mais pra gente aí sobre ferramentas? Ah, nós temos os reguladores. Rapaz, tá? Pega esse regulador aqui, Viana. Oh, meu Deus. Regulador de nitrogênio. Ou não, regulador de Esse daqui é de acetileno. Acetileno. Isso. A gente tem para todos os gases também, então acetileno, oxigênio e tem o de nitrogênio também, que é esse aqui, ó. Ah, aquele aqui. Que é o regulador de nitrogênio, então exatamente. Todos os reguladores. Tem para baixa pressão também e tem o Climatester, que é esse regulador aqui, ó. Ele geralmente é utilizado pro pessoal para fazer ali os testes de estanqueidade, alta pressão. Ele é muito comercializado aí pro pessoal que faz instalações. Ah, e esse maçarico aí? E esse aqui? Olha só esse aqui. Esse aqui envolve todo o tubo? Exatamente, exatamente. É um bico duplo, né? Então você acaba tendo também o mesmo conceito desse, maior vazão, menor vazão. E é dedicado mais para a indústria, porque dá uma olhada na ergonomia dele. Sim, a ergonomia bem... Isso. Então, em vez ali de ficar segurando o maçarico o dia inteiro com o braço aqui, ó, né? Nessa posição, fazendo a brasagem, causa lesão no ombro, ele segura o maçarico aí, ó. Show de bola. Show de bola, né? Dá um corte. Saúde. É. Pronto, voltei. Dei um corte já. Agora... Maravilha. Maravilha. Ó, pra acender, pessoal, que isso aqui é o acendedor de maçarico, ó. Isso aí. Ó, aqui é o acendedor de maçarico, ó. Esse é o acendedor convencional. É. Aí tem o pessoal que gosta também do acendedor elétrico, né? Então você tem ele é... Utiliza-se com pilha. Então, duas pilhas aí, você acaba usando ele. Dá uma olhada aí. Coloca. Rapaz, é tanta novidade. Acendedor elétrico. Legal, né? O negócio tá chique demais, chique. Rapaz. Eu pensei que a gente que é do campo não consegue conhecer todas as inovações, as novidades, né? É. Muito porque lojistas, né, também não conhecem. Exatamente. Então, se você é lojista e tá vendo esse vídeo, aqui embaixo eu vou deixar todos os dados para que você entre em contato com a Harris para poder saber mais informações sobre os produtos. Não só para essa área de brasagem, mas solda também. Exato. E para que vocês deixem os produtos à disposição para que nós, profissionais do segmento, tenhamos opções de escolha, tá? Muitas vezes nós não procuramos, nós não compramos porque não encontramos. E se a gente não conhece,
não compra. Ah, não compra mesmo, né? É o que está à disposição, vamos, né, Viana? Vamos facilitar o nosso trabalho aí, lojista. Vamos colocar isso aí. Isso aí. O que, é que tem mais para ele? Está disponível. Viana, falando em loja, a gente tem aquela linha das soldas, enfim, dedicadas para o mercado, né, de refrigeração. Então a gente pode dar um pulinho pode, ali do outro lá, lado do stand? Vamos lá, um vem lá aqui outro comigo lado. Então. Mas tá bonito aqui o stand, hein? Gostou? Depois eu vou querer tomar um cafezinho aqui, hein? Com certeza, pode passar aqui quando quiser. Então aqui a gente vem trabalhando. Esse é o regulador aqui para o Clima Tester, né? Dedicado aí para os trabalhos de alta pressão. Aqui tem o Clima Tester. Aqui tem a solda prata. Já com revestimento, já Viana. Já com revestimento? Isso. Qual isso. a diferença aqui dos números? Viana, o que acontece? A solda prata, você consegue fazer a união ali de aço com cobre com qualquer solda prata, beleza? Só que quanto maior o percentual de prata, que é justamente esse número, menor é a temperatura de trabalho dela. Menos você agride o tubo, menos você gasta de gás. Então, às vezes, é comum o pessoal querer comprar uma 15% e acaba tendo uma dificuldade de aplicação, porque ela vai ser aquela solda um pouco mais dura, mais difícil de fluir. Então, a gente geralmente indica ficar entre a 25 e a 38 quando for adquirir, porque você vai ter uma penetração melhor, vai acabar economizando mais. Principalmente se o profissional não tiver um maçarico adequado para esse tipo de brasão. Exatamente. Vamos dizer que o pessoal tem o maçarico portátil. Uhum. Muitas vezes eu utilizava dois maçaricos para conseguir fazer brasagem em algumas tubulações maiores. Exato. Principalmente máquinas piso-teto, onde a gente tem a conexão em algumas marcas da conexão de metal, uhum. e aí vamos soldar com cobre. Exato. É uma dificuldade. Eu costumava utilizar dois maçaricos, mas olha agora só. Eu já agora sei que... Agora você tem a solução. Que eu já sei que se utilizando uma solda com a quantidade aqui, ó, proporção maior de prata, vai fluir muito mais fácil. Vai fluir mais fácil. Pô, então vou... Agora já isso. sei. E se você for brasar e encontrar, não é tão comum, mas inox, vai direto nessa 56. Temperatura mais baixa, menos oxidação, você vai ver. Indicação fácil para brasar. Uma outra coisa também que é, ó, ela ser nesse formato aqui, chata, em vez de redonda, facilita pra caramba. Ah, demais. Olha só. Demais. Essa daqui o pessoal essa conhece como a chatinha, né, Viana? É, chata. Ó. Aqui, ó, a liga de edição, no caso a vareta, ela é chata, mas a sua brasagem não vai ser. Não vai ser, mas não vai ser, ela é bem legal de usar. Chata. E ela é econômica, né, Viana? É. Você evita escorrimento, até quando você falou, né, às vezes, faz, sai ali de vez em quando o cocô de pombo mesmo, sim. né? Mas com essa vareta você acaba evitando isso, escorrimento ali pra fora da junta. Fazendo com esse tipo de vareta aqui, da Harry Solda, você vai, depois que terminar, vai até falar assim, rapaz, foi um profissional que fez isso aqui, hein? Exatamente. Quero Viana, ir. Deixa eu só te pedir um favor. Sim. A gente, nessa linha de Foscoper, a gente está lançando na Febrava a Harry Super. A Harry Super, a gente está saindo da vareta banhada, tirando esse banho, que é um componente químico, só para ela ficar branquinha. Então, hoje, a Harry's vem retirando isso com a gravação Harry Super. Então, o Foscoper convencional, para quem não gosta da chatinha, tem a vareta redonda também, normal, só que ela não tem, Viana, aquele banho químico, que é prejudicial para a sua saúde e para o meio ambiente. O que você acha dessa inovação? Rapaz, então agora, né, vai dispensar, por exemplo, a gente usava sempre a máscara por causa daquele banho, né? A máscara por causa do banho. Exato. Eu não sabia que fazia mal à saúde, não? Deixou a máscara, faz mal. Eu não sabia. O mercado entende aquilo lá como um banho de prata, tá, Viana? Só que ele é um banho químico feito com cianeto. No passado era necessário para que a vareta ficasse bonita. Você não tinha vareta assim, ó. Quem é das antigas aí vai lembrar. A vareta não era lisinha, ela era toda ranhurada. Isso. O processo de fabricação antigo exigia ter um acabamento mais bonito, então você dava aquele banho. Quando você for lá na Harry's, você vai ver como era feito esse banho. A gente vai fazer essa desmistificação aí. Ó, ele falou, hein? Quando você for lá na Harry's, então você convite, é o convite? O convite tá feito. Quando você quiser, as portas estão abertas. Compartilhar com eles com... Como que a gente faz? A gente faz essa solda com carinho, para evitar vazamento em campo. Show de bola, vou querer ver lá como é que é a produção. Já, como já é que tá é o isso. convite. Ó, já fui convidado, hein? Olha na... só, tá gravado, agora não tem mais como correr. Não tem mais como correr. Não tem mais como correr. Pera aí, tô errando aqui.
Rapaz, tá difícil eu colocar. Não, travou, aqui. Travou. Já foi, travou. Aí, já foi. Então, isso aqui é mais um stand direto da Febrava 2023, aqui da Harry Solder. Muitas informações importantes foram passadas. E eu quero agradecer aqui ao Jonathan pelas informações. E eu vou ter que entrar muito em contato com o Jonathan para poder o quê? Aprender um pouco mais sobre brasagem. Os amigos aqui chegando para poder cumprimentar. E eu vou já convidar também a se inscrever no canal. Já está inscrito? Já tá aí. Já acompanha ele? Ele é de perto. Você é do Rio? Eu sou de Petrópolis. Ah, pertinho, eu sou de Duque de Caxias. Logo no pé da serra. Isso, eu vou. Agora, não, calma aí, deixa eu terminar o vídeo aqui, dar um fechamento. Você é de Petrópolis, eu quero uma indicação de alguns lugares pra comer lá, quando subir com a patroa ali pro Petrópolis ali. Fazer aquela presa, né? Então a todos, um abraço e até o próximo vídeo. Muito obrigado, pessoal. Tchau, tchau. Fiquem com Deus.